Este é um bom lugar. Hora de atacar! É o acampamento. Tera. Não era o que eu esperava. Estas ruínas parecem antigas. Quem será que as construiu? E quando? O que são essas torres? Apenas uma tabuleta. O que será que ela diz? Então, os raios de luz são a chave. Está alinhada. Não se move. Tem algo no caminho. Isso parece estar na posição certa. Algo está bloqueando isso. Ah!
Não se move. Tem algo no caminho. Algo está bloqueando isso. Tem algo no caminho. Acho que eu consegui. Deve funcionar. Agora é tentar a porta. Finalmente. Agora é ver o que há dentro.
Por que meu pater estaria aqui? Está quente aqui. Preciso cuidar onde piso. Malditas chamas! Apaguem! Não, não! Fogo! Apaga! Que lugar é este? Hora de um mergulho. Este lugar é enorme. Olá. Ícaros. Traidor. Saudações, Alexios. Bem-vindo à Atlântida. Atlântida. Impossível. Achei que fosse só um mito. Há muitos segredos nesse mundo que estão ocultos atrás de mitos e lendas. E quem é você? Meu nome é Pitágoras. Eu sou seu pai. Pitágoras? Isso não faz nenhum sentido. Ele morreu há décadas. Sim, quase um século, se me lembro certo. No entanto, cá estou diante de você. E o Ícaros é... meu mais velho e querido amigo. Eu o enviei para cuidar de você. E agora, você está aqui. Eu vim de longe para conhecer o meu verdadeiro pater. Você. Você não foi mandado para cá para uma reunião familiar. Há questões maiores em jogo. Por que fui enviado para cá? Qual o meu papel nisso tudo? Quero respostas. Há conhecimento neste lugar. Um conhecimento poderoso. Nas mãos erradas, seus segredos poderiam provocar a ruína da humanidade. Não podemos deixar que outros descubram esse lugar. Precisamos dar um jeito de selá-lo do mundo para sempre. Eu não entendo nada disso. Sou um guerreiro, não um erudito. Todos nós temos um propósito, Alexios. O seu é me ajudar a proteger os segredos de Atlântida.
Tem razão. Devemos salvar o mundo grego dele mesmo. Antes de mais nada, confie em si mesmo. Você é capaz de grandezas. Darei o meu melhor. As respostas que busco estão atrás desses mecanismos. Eles estão selados e os artefatos que os abrem, perdidos. Então preciso encontrar os artefatos e devolvê-los à Atlântida. Eu reuni informações que indicam que esses artefatos podem estar localizados. Entretanto, são incrivelmente poderosos. Corrompem a mente de seres inferiores e possuem um instinto de defesa próprio. Eu os trarei de volta. Mas ainda tenho algumas perguntas. Eu tenho respostas. Por ora, porém, pegue isso. É uma parte da chave que acessa um artefato escondido na Beócia. Um aliado meu está agora mesmo tentando achar a segunda metade.